gente! Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse chaveirinho lindo de picolé e ele não vai em enchimento. Faça bastante e dê de lembrancinha no seu aniversário. Chá de bebê! Quem quiser aprender a fazer esse chaveirinho, é só continuar assistindo o vídeo. E o que iremos precisar para fazer esse chaveirinho de picolé vai ser 20 centímetros de cordão de cetim, uma argolinha para chaveiro, feltro rosa, pele e marrom escuro, um molde, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Daí é só transferir pro feltro, linha bege, vermelha e marrom. E uma agulha. E uma tesoura também. O primeiro passo que iremos fazer é bordar o rostinho do nosso picolé. Para bordar o rostinho do picolé bem certinho, sem precisar riscar, eu vou prender o molde aqui no feltro. E vou bordar por cima do papel. Primeiro, vou fazer os olhinhos. Vou começar por aqui. E quando eu acabar desse lado, eu já passo para o outro. Coloque a agulha no ponto desejado, deixando o nozinho para trás. Vou fazer primeiro as sobrancelhas. Desse jeito. Olhem como tá ficando atrás. Volta de novo no mesmo ponto. E comece fazendo o ponto atrás. Faz o primeiro ponto lá na frente. Sai um pouquinho mais para frente aqui, ó, na voltinha do olho. E volte para trás. E saia um pouquinho mais para frente na voltinha do desenho do olho. E vá fazendo assim até completar o olho inteiro, ó. Arrume o papel certinho, ó, para não ficar torto, e faz o último ponto. Um olhinho já está pronto. Deu um nozinho aqui atrás. Esse chaveirinho vai ser tipo plaquinha, não vai ter enchimento.
Se preferir cortar a linha, pode cortar, mas eu não vou cortar, já vou para o outro olhinho. Comece aqui, ó, no cantinho do olho. Entre um pouquinho para frente da curvinha do olho e saia um pouquinho para frente, fazendo a voltinha. Volte para trás e complete esse ponto e já saia um pouco à frente para fazer o próximo ponto. E vá fazendo assim até completar o olhinho inteiro. Sai aqui no mesmo ponto onde tá saindo a linha. Assim já acabou a voltinha do olho. Agora vou fazer os dois cílios. Faz um primeiro. Volta no mesmo ponto onde a linha saiu. E faz o outro cílio. Vire e já pode estar fazendo o nozinho. Corte a linha, não em cima do nó, sobrando um pouquinho de linha. Agora vou fazer a boquinha. Já troquei a linha, olhem, por uma linha vermelha. E vou fazer a boquinha do mesmo jeito que eu fiz o olhinho, com um ponto atrás. E esse papel a gente vai tirar agora, ó. É só puxar que ele rasga. Arrumar os pontinhos, ó, certinho, ó. Ele já está pronto. Depois vou fazer as bochechinhas com um contonete com um pouquinho de blush. Olhem como fica o molde. Depois é só fazer outro molde e fazer o rostinho novamente. Agora vou colocar a cobertura aqui no nosso picolé. Passe a cola que eu esqueci de falar, mas a gente vai precisar de cola de silicone. A não ser que você queira casear ele também, não tem problema. É mais para prender ele aqui no sorvetinho e não sair do lugar depois. Ó. Bem coladinho. Olhem que lindeza que vai ficar esse picolézinho para você pendurar na bolsa, na mochila, na chave. Olhem que lindo que tá ficando. Vou colar também
essa parte aqui, que é o cabinho do picolé, bem aqui embaixo. Só com um pouquinho de cola, senão depois você não consegue estar caseando. Bem pouquinho, viram? Coloca bem no meinho, ó. Vai colar também o cordãozinho com a argola. Já coloca certinho. Passa um pouco de cola aqui e já prende. Desse jeito. Daí você vem com o outro lado e já coloca em cima, certinho. Lembrando que ele não vai ter enchimento. Olhem que lindo que vai ficar esse picolézinho, hein? Olha. Agora eu vou casear a volta toda com a linha bege. Coloque a agulha dentro dos dois feltros e já pode estar começando a casear. Esconde o nozinho lá dentro, vá lá por trás, juntando os dois feltros e saindo no mesmo lugar aonde está saindo a linha. Faz um balãozinho, passe a agulha por dentro e puxe. Já foi feito o primeiro ponto caseado. Agora é só colocar a agulha do lado do tamanho que você quer o seu ponto caseado, pequeno ou grande. Passe a linha por trás da agulha e puxe. Faça assim a volta inteira. Quando tiver a cobertura, você pega junto com a cobertura. E quando tiver o cordãozinho aqui, você põe a linha à frente do cordãozinho. Quando chegar aqui, eu mostro para vocês. Já cheguei aqui no cordãozinho. Daí aqui é um pouco diferente. Você vai entrar por trás, sair com a agulha aqui na frente, passar a linha, ó, e puxar. Desse jeito. O caseado ficar aqui na frente, ó. Vai fazer do mesmo jeito. Entra lá atrás, sai aqui na frente, passe por baixo da linha e puxe. Ó. Daí a linha fica aqui na frente, ó. Agora é só continuar do mesmo jeito que estava fazendo. Põe a agulha lá para trás, passa a linha e puxa. Hora que chegar aqui no palitinho do picolé, eu volto novamente. Já cheguei na parte do palitinho. Daí é só fazer desse jeito, ó. Você entra no rosa, passa pelo outro rosa que tá lá atrás. Olhem. Deixe uma argolinha aqui na frente. Entre aqui no marronzinho, ó.
e pega a argolinha e passe pela agulha e puxe. Vou fazer novamente. Entra aqui, ó, sai lá do outro lado. Deixe uma argolinha aqui na frente. Entre lá atrás, na mesma altura onde está o ponto da frente, ó, na mesma reta. Passe a argolinha por cima da agulha, ou melhor, a agulha por dentro da argolinha. E puxa. Vou terminar até aqui no cantinho e já volto. Já caseei a volta inteira do meu picolézinho. Agora vou fazer as bochechinhas usando essa sombra. Vou usar essa mais forte, usando um cotonete. Vou tirar o excesso, ó, senão fica muito forte. E colocar bem aqui, ó. E do outro lado também. Olhem que bonitinho que ficou. Ó. Sempre tiro o excesso. Senão fica muito borrado, fica um excesso e estraga o seu trabalho. E o meu picolézinho, o meu chaveirinho de picolé já está pronto. Olhem que lindo que ficou. Maravilhoso e mega fácil de fazer. Faça um monte e dê de lembrança de aniversário. Quem gostou do vídeo, me deixa um like, se inscreva no canal, compartilhe, comentem e até o próximo vídeo. Tchau!